Nesse período em que assumi a prefeitura, cada vez mais tenho me aproximado do segmento do turismo, porque, pela lógica, é o setor de desenvolvimento da nossa cidade, desenvolvimento econômico, que vai dar uma perspectiva muito boa para o nosso futuro. Eu vejo que a nossa hotelaria, gastronomia, está gradativamente se posicionando forte, não é? Para ter uma movimentação boa, uma ocupação boa, algumas interações junto à gestão integrada do turismo, vem fortalecendo algumas ações de mercado, algumas ações de marketing. E isso que nós estamos fazendo hoje aqui é uma comemoração justamente isso, para o dia do hoteleiro, o dia do restauranteiro, trazendo os profissionais, os empresários, né, que estão todo dia lidando com essa dificuldade que tem aí a nível político, a nível financeiro, mas não desistindo da sua condição maior, que é receber bem o turista, que é trazer tudo que é benefício para que nós tenhamos uma ocupação na hotelaria, um desenvolvimento para a cidade e, consequentemente, um bem-estar para todos. Um evento como esse para se reunir, né, e se encontrar aí os associados e fofocar aí como é que foi o ano, né? E esse ano, modéstia à parte, foi um ano satisfatório para grande parte da hotelaria e os restaurantes de Foz do Iguaçu. Então nós estamos aqui confraternizando. Mais um ano aí, 2017, o Cid Hotéis, junto aí com o nosso grande parceiro Carlos, presidente, fazendo um excelente trabalho, né? Aí com o centro de capacitação, trazendo muitos cursos, treinamentos, né, dentro da área de hotelaria, restaurantes, né? E podendo qualificar o nosso setor, né? Cada vez mais o setor hoteleiro de Foz do Iguaçu atende os clientes com muita qualidade, sendo um destaque hoje no mercado nacional e internacional. Olha, para mim foi excelente. Tudo que eu dependi do sindicato eu consegui, troca de ideias, informações, e isso que ele fez agora, né? Essa sala aqui agora para cursos, isso é muito importante para Foz do Iguaçu, pelo menos para o meu ramo é muito importante, é o ramo de restaurante, de hotéis, né? Quem tem gastronomia é muito importante isso aí.